Aqui quem fala é o João Grace Oficial, trazendo mais um vídeo pra vocês. E hoje, galera, eu vou ensinar como fazer uma lareira colorida. Eu já fiz um, mas eu apaguei o vídeo sem querer, cara. Eu já ia editar o vídeo, mas eu apaguei o vídeo. Mas eu vou oficializar essa skin que eu tô aqui, ó. Essa skin, zona assim, ó, topzona, eu abaixei. Ah, cara, tá muito top essa skin. Eu vou oficializar a skin do canal. Então, já vai se inscrever no canal, ativa o sininho pra perder o vídeo e deixa o seu comentário. Hashtag fogo colorido. Então, você vai precisar dos seguintes materiais: tijolo de quartzo, ejetor, redstone, terra da alma, netherrack, vidro, pistão aderente e alavanca, tá? A gente vai fazer 1, 2, 3. 1, 2, 3. Um bloco para esse. Botar esse. Aqui é netherrack. Agora botar até a alma. Aí você vai fazer assim. Fechar aqui. Prontinho. Eu não vou colocar ainda. Vou colocar 1, 2, 3, 4, 5. Aí você fecha aí na sua cara. Vai pegar aqui, colocar aqui, colocar aqui. Você vai aqui. Colocar de novo. Ai, eu coloquei aqui, ó. Galera, aqui. Prontinho. Deixa eu colocar aqui no pistão. E você vai colocar a alavanca. Uma que saca. Daí. Voa lá. Aí você vai vir aqui de novo. 1, 2, 3, 4, 5. Mesmo, cara. 1, 2, 3, 4. Vai fechar aqui de novo. Colocar alavanca. Colocar redstone. Colocar aqui no pistão. Passar aqui. E pronto, tá feito. Daí é só esconder aqui. Você não pode esconder as partes da redstone, senão não dá. Aí você vai fechar aqui. Daí, ó. Você vai precisar de isqueiro para acender. Essa é a magia. Vou colocar um isqueiro aqui e você vai ver a magia. O que vai acontecer? Eu não sei como acontece, mas tá bom. Olha lá o foguinho azul. Se você já ativar, não vai dar certo. E ativar aqui. Pronto, galera. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Comenta aí. Hashtag fogo colorida. Se inscreve no canal, ativa assim, o sininho aí, deixa um like no vídeo. Falta mais 5 inscritos, compartilhe com seus amigos e no grupo do WhatsApp. Um beijo, tchau!